é que é, cara, você ter personalidade, a gente acompanhou o jogo, você estava se esforçando na partida, mas em determinado momento, tudo pegando bastante no seu pé, e o próprio Vanderlei e os companheiros, né, falaram da sua personalidade, que não deixou se abater. Fala um pouquinho disso, essa personalidade, e como é que tá para esse jogo aí, esse jogo fora de casa agora com o Atlético Paranaense. Eu acho que minha personalidade, como para jogar no time do Atlético, tem que ter muita personalidade, como eu sempre disse. E como a cada torcida, eu acho que uns dois, três passos no jogo que deu para a revolta da torcida, mas isso é normal. Para jogar no time do Atlético, tem que ter cobrança. Essa cobrança veio para cima de mim, mas eu estou me comportando bem e agradeço pela confiança que o Vanderlei me deu na última entrevista e do Obrina também, que citou meu nome. Eu estou para ajudar e com certeza eu vou ajudar muito o Atlético. Vanderlei treinou com três zagueiros hoje. Como é que você encara essa partida da manhã na Arena Baixada? O Atlético precisando voltar a vencer fora de casa, vencer o Goiás semana retrasada. A gente está bem tranquilo, depois dessa vitória dentro de casa, sofrido um pouco, mas a gente vai para a Curitiba bem tranquilo e, se Deus quiser, a gente vai sair de lá com um bom resultado, para poder tirar o Atlético dessa situação. Nesse momento de recuperação do Atlético, busca a cada rodada, como é que você entende a minha esperta, as novas chegando, hoje o Alê já treinou com você? É recomeçar mesmo, a intenção é essa, é marcar o que ele pode ser agora no segundo turno? Com certeza, como a gente sempre diz, jogar como um time pequeno, né? O Atlético não é pequeno, mas a gente, no momento, tem que jogar como um time pequeno e marcar. O Alê está chegando aí e com certeza a gente vai ajudar ele bastante. Caso um treinamento, com certeza a gente vai estar falando com ele. E se o professor que está podendo jogar, com certeza a gente vai ajudar ele muito, a gente vai ter mais resultado no Curitiba. E quanto ao adversário, jogar na arena, que engraçado, como é que vai ser esse jogo lá, o que você espera? Eu espero que o Atlético seja vitorioso, né? O jogo lá, com certeza, é muito difícil, como todos os jogos, está sendo difícil. Mas a gente vai encarar isso com uma tranquilidade enorme que o professor passa para a gente antes dos jogos e vamos entrar com alegria dentro de campo e fazer o que o Atlético sempre faz, jogar futebol e marcar e fazer os gols. Mas enquanto o adversário, se ele tiver em acessão, ele deve ter vencido alguns times, ele perdeu o último jogo, né, contra o Guarani. Sobre o adversário, eu acho que a gente tem que marcar bastante o time adversário, porque o Atlético Paranaense, lá na Arena da Baixada, é muito forte. Então a gente tem que marcar o time deles e, com certeza, esperar o contra-ataque. Diego, você prefere jogar no esquema 3-5-2? Você tem mais liberdade para avançar? São duas posições diferentes, né? 4-4-2 a gente marca mais, 3-5-2 a gente marca menos. Eu acho que, como os garotos são rápidos, eu e o Leandro, eu acho que essa formação do professor, eu acho que valoriza muito o futebol da gente, porque a gente tem muita velocidade, a gente chega fácil ao fundo. Então, eu espero que nesse jogo aí, que os dois laterais, eu e o Leandro, possam fazer uma grande partida e colocar as bolas na cabeça do nosso atacante. No segundo tempo da partida, quando você foi jogar justamente do lado que estava a torcida, as vaias vieram mais fortes, estavam pegando muito em cima. O Atlético até já teve outros laterais que viveram essa situação, o Thiago Felt ano passado, o próprio Ancini que foi para a Europa. Em algum momento você pensou em, pô, vou virar o bote expiatório, o Cristo? Não, com certeza não. A partir do momento que eu vim para o Atlético, eu sabia que ia ter bastante cobrança. Não é um time muito grande. A torcida está apaixonada. Eu acho que, pô, a situação que a gente está, com certeza a torcida não está satisfeita. Nem a gente, né? Então, no momento ali, cada vez que eles vaiavam, eu criava mais força para poder jogar, para poder mostrar mais meu futebol. E agora, no próximo jogo, se Deus quiser, eu posso fazer uma grande partida aí e dar alegria para eles de novo. Você soube o que aconteceu com o Thiago, o Feltro, ano passado? Não. Fez uma temporada ruim, foi pro Goiás, foi com um dos melhores laterais, voltou pra cá e a torcida sempre no pé. Mas isso, a gente é profissional, né? Eu acho que a gente tem que levar isso. O torcedor tá pagando ingresso, eu acho que eles estão lá direito de fazer o que der e vier. Mas espero que no próximo jogo aí eu possa fazer uma grande partida e possa dar alegria pra eles. De alguma maneira, dá pra tirar alguma coisa de positivo dessas vaias da torcida? Se você parou pra pensar, se tem algo que você tá pecando, que deve melhorar? Com certeza, eu acho que as vaias da torcida, eu acho que me fortalece mais, eu acho que fico mais forte. Como a gente diz, o jogo macio nunca cai, ele sempre se levanta. E com as vaias, com certeza, eu vou se levantar
Vou fazer essa torcida vibrar muito ainda. Mas tem alguma deficiência, alguma coisa que você acha que precisa melhorar, Diego? Com certeza, eu acho que ao trabalho, eu sou novo, eu acho que tem que melhorar muita coisa. Eu acho que todo mundo tem que melhorar muita coisa. Então eu vou trabalhar forte aí para mim poder melhorar os meus defeitos, para poder fazer umas grandes partidas. A luz já está aparecendo para o Atlético. Uma vitória, dependendo de um, de três resultados, o Atlético pode sair da zona do rebaixamento. O que dizer sobre essa possibilidade, Diego? A gente está muito focado nesse jogo aí. E como a gente sempre está conversando no vestiário, antes do treino, depois do treino, a gente está jogando aquela cruzinha nos times, né? E fazendo mais trabalho dentro de campo para poder ganhar. Espero que a gente possa lá e amanhã fazer uma grande partida, jogar fechadinho, e fazer um golzinho, como o professor fala, né? Não, igual já é três pontos. Então a gente pode ir lá no Curitiba fazer uma grande partida e sair lá com um resultado positivo. O fato do time estar invicto, por enquanto, no segundo turno, isso, de qualquer maneira, ajuda, tira aquele peso que estava no primeiro turno, contribui? Ah, com certeza. Ajuda muito, porque a gente está vendo que a gente está melhorando e está evoluindo. Espero que a gente continue evoluindo assim e não perdemos pontos, sempre tomando, fora de casa e dentro de casa. E com a Curitiba, como eu sempre falo, é cabeça erguida, mas está no Atlético Mineiro, é respeitar o time deles e sair nos contra-ataques e tentar suspender o time do Atlético Paranaense lá dentro da casa deles. Galo, galo!